Olá, meus naticos, tudo bem com vocês? Vamos de selagem orgânica e hoje eu trago uma cliente linda para mostrar a vocês a selagem que eu fiz no cabelo dela, tá? Eu lavei o cabelo dela com shampoo duas vezes, shampoo anti-resíduo, e vim secando todo o cabelo. Eu seco mais ou menos 80%, tá? Deixo ele um pouco úmido, que assim ajuda ainda a espalhar mais o produto no cabelo. Bom, fui secando, certo? E se vocês querem ver mais vídeos assim, não se esquece de curtir, se inscrever e ativar este sininho. Eu ainda estou ajeitando ainda o melhor ângulo da câmera, então você me diz aí qual é o melhor ângulo que fica para vocês verem melhor o cabelo, tá? Bom, a gente foi secando esse cabelo e tem mais ou menos uns 3 meses que ela fez essa mesma selagem. Eu dei um zoom para vocês verem como é que tava o cabelo dela, bem cacheado. Era para ter gravado mais um pouquinho essa parte. Mas vamos lá. Eu sempre gosto de proteger, de passar uma queratina líquida nas pontas do cabelo quando eu faço aplicação só de raiz. Tanto faz para botox, como para selagem progressiva. Eu sempre tenho esse cuidado com os cabelos da minha cliente em relação ao comprimento. Já que eu vou passar só o produto de alisamento só na raiz, não custa nada a gente meter uma queratina aí e hidratar esse cabelo. E essa queratina da 4Beauty, ela é sensacional. Eu amo trabalhar com ela pelo resultado que ela me dá. Cabelos devidamente divididos. Vamos lá, eu começo a aplicar o produto mecha a mecha, tá? E nessa hora eu esqueci de colocar a luva e fui colocar. Comecei a aplicar só na raiz e eu puxo só até a metade. E esse processo eu fiz no cabelo todo. Gente, a selagem que eu usei hoje foi a selagem da E-Like. Era uma selagem orgânica, sem formol, semi-definitiva. Selamento total das cutículas, redução completa de volume capilar para todos os tipos de cabelo. Ela é compatível com todos os tipos de química. Também com Enê, tá, gente? Já apliquei essa selagem em cabelo enesado e deu super certo. Mas, antes de tudo, o cabelo tem que estar saudável e teste de mecha é essencial, tá? É um produto totalmente livre de formol, indicado para todos os tipos de cabelo, que age selando 100% as cutículas dos fios, controlando o volume capilar e deixando os cabelos totalmente leves, macios e com brilho extremo, por conter em sua fórmula ativos extremamente nutritivos como óleo de coco e manteiga de karité. A selagem orgânica promove cabelos totalmente nutridos, saudáveis e cheios de vidas. Alinhamento perfeito e na primeira aplicação você já vê logo aí o resultado. Bom, continuei passando aí no cabelo todo e eu deixei essa selagem agir no cabelo dela aproximadamente uns 40 minutinhos. Gente, passou o tempo de pausa de 40 minutos, não deu para gravar no lavatório, certo? Eu enxaguei o cabelo mais ou menos uns 50%, tá? Só fui mesmo tirar o excesso do produto e vim com a secagem. Essa secagem no cabelo dela não precisa eu ficar escovando, puxando muito o cabelo, porque essa selagem me dá um alisamento perfeito. Então eu faço mesmo uma escova simples, não muito lisa, né? Eu faço uma escova secando o cabelo, mas também às vezes eu seco também só com pente ou com a escova raquete, dá super certo. Você só ia agora ia secar os fios para poder pranchar. E esse é o resultado só na escovação, tá, gente? Eu fiz uma escova lisa, mas não caprichei muito nessa escova não, porque todo o processo de alisamento agora eu venho com a prancha. Então, esse aí é o resultado que essa selagem já me dá
um brilho sensacional, um cabelo bem alinhado, bem alisado, do jeito que a gente gosta, tá? E com a maciez incrível. Agora vamos pranchar esse cabelo, tá? E eu prancho sempre mechas finas de 10 a 15 vezes. Como foi só retoque de raiz, eu pranchei mais da raiz, onde eu passei o produto, 10 a 15 vezes. E no comprimento eu dei 3 a 4 passadas. Não precisa pranchar esse cabelo mais de 15 vezes, né? 10, 15, você consegue o alisamento total. Quando você vê que o cabelo começou a voltar para a raiz, tá pronto de pranchar, não precisa mais pranchar esse cabelo, tá? Então, eu fui aí seguindo as minhas pranchadas, mechas finas em todo o cabelo. Esse foi o resultado da nossa selagem. Selagem de passo único, então não precisa você esperar a cabeça secar para lavar de novo. A quem já sai do salão já prontíssima para arrasar, certo? E tá aí o resultado, um cabelo bem alisado, bem alinhado, com brilho, maciez maravilhosa que a nossa cliente gosta. Se você gostar de mais um vídeo, não se esquece de curtir, se inscrever no canal e ativar esta bendita sineta. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau!